Eu hoje vou apresentar a vocês um super lançamento da VAP da linha de ventiladores. É o VAP Vortex. O Vortex tem um design muito eficiente. A sua grade de proteção é bem fechada, lhe proporcionando maior segurança e evitando que por algum acidente você venha a encostar o dedo na hélice. O design de sua grade, seu motor e sua hélice fazem do Vortex um ventilador super silencioso e potente. Uma das vantagens do VAP Vortex é que não necessita de ferramentas para montar e desmontar. Se quiser mais informação a respeito do Vortex, entre no site da VAP.